Alô, alô, todo mundo ouvindo? Ok, ok, estamos aqui com a partida de Nego e Rafael. Vamos lá. Crazy é crazy. Não sabe nem o que tá fazendo, o Rafael tá indo lá, também não sabe o que tá fazendo. Mas a parada é essa. Tilt. Isso aí, Rafael pensou em guipar, que não dá, voltou. Up tilt. É, morreu de ué, não sei mais o que tá acontecendo. Não é o Rafa, não é o... Cadê o Nick? Tá sem Nick? Ah, por isso. Na próxima vai ter que pôr o Nick, senão eu não arrumo mais. Tá bom aí, 30%. Tornadinho de leve, tornadinho de novo. Terceiro tornado. Tá tornando tudo. Nego cai no tornado, coisa óbvia, e cai. Bom, essa partida tá difícil dizer quem vai ganhar. A tilt, né? Não adianta jogar essa partida, não. Tô perguntando aqui, vocês não cansam. E não cansam, mais de 4 anos na mesma partida, mano. É a mesma final. Eu não quero nem falar quem vai ganhar, mas tudo bem. Não, vai! Vamos lá. Um olha pro outro, é bombinha, mas não é nem São João. Dead. Not dead. Dead agora. Vamos lá, voltou com 0%. É só matar agora e... Não. Agora foi, beleza, tá tudo igual, tá tudo igual. Nego Crazy Snake comigo, Mestre Rafa, R. Tomar no cu, minha voz fica muito gay aqui, velho. Zero por cento, temos 2 minutos e 55. Isso aí. Alguém pode usar esse outro microfone aqui? Aí, aqui, vai narrar de novo. Ei, Gil, narra aqui comigo, Gil, vem cá. Narra aqui comigo. Por favor, só um favor. É meu sonho. Tá dando, Vamos lá, eu tô querendo mais um comentarista aqui comigo. Pois é, né? Vou continuar na Randalone aqui. Tornadinho maroto. Pois ele não sabe se joga a bomba, se larga a bomba ou se joga a bomba. É uma bomba bomba. Calma, Meta Knight. Calma, Bisnego. Tá praticamente tudo igual, 65, 63, 72 agora, a parada ficou tensa. E 78 tá avançando. Boa. 9685, isso é incrível. Nunca vi nada igual antes. Chamei aqui um outro comentarista, veio de fora. De fora, lá do outro lado da rua.
Vamos aí, Gil acaba de pegar o comando. Tá conseguindo me ouvir aí, Gil? Tô ouvindo tudo, sim. Boa noite, galera. Tá tudo certo agora. Acabei de sair de uma sessão de 6 horas de Marvel. E eu tô pronto pra narrar essa partida de Smash aqui. Beleza, como tu pode ver, a partida já tá no final, mas tá tudo igual. O que tu acha aí, Gil? Olha, o Snake aguenta muito mais porrada que o Meta Knight. Acho que qualquer porradinha agora, qualquer golpe vai matar o Meta Knight. Enquanto que o Snake pode sobreviver durante mais um tempo. Um pouco de DI. E essa partida já acontece há pelo menos uns 2 anos aí, né? Meio que contra, uns 3 anos contra atrás, Alpha. Como sempre, Apetite, Meta Knight, Leo Farello. Mas tamo aí, vamos pra segunda partida. 1-0, nego. É esse comentarista aí, galera. 1-0, nego. Foi de Smashville. De novo Smashville. Coisa. Acho que não foi muita diferença mesmo. Ele quer mostrar que ele é capaz de vencer nessa fase. Eu não sei, faz muito tempo que eu não jogo, então eu não sei qual mapa que tava. Tá em vantagem pra qual personagem aí. Mas na época que eu jogava ainda... Tá sempre vantagem. É, pode ser. Na minha época era assim mesmo. Não fazia muita diferença o mapa. Acho que não mudou muita coisa, né? O Brawl não tem como mudar mesmo. Tanto que no mundo é sempre os mesmos finalistas. É. Isso é incrível. Meta Knight veio pra ganhar essa aí, ó. É, mas o Snake aguenta muito mais porrada, como eu já disse na primeira sempre. Partida. É, mas essa não deu. Não deu. Não deu, nem com o melhor DI do mundo ele conseguia escapar dessa, eu acho. Não. Mas o que eu tô achando que tá faltando aí é sapateado de catita. Olha isso, foi só falar. Incrível. Mais um. De novo, agora ele tá abusando, hein? Tá spamando. Só lembrando que o vencedor dessa partida vai ganhar a grande taça. Os Smash aqui ganhar o troféu de lata. Patrocinado pelo Jair, o grande organizador desse torneio, desse evento. Lembrando que um agradecimento de graça à pessoa. Coca-Cola que eu não tomei. Que eu não, nem vi a cor da Coca-Cola. Nem vi o McDonald's também. Só vi um biscoito de maisena. Biscoito de maisena foi rápido. Mas a pizza nem sobreviveu. Que pizza? Teve pizza? Claro que teve. 2 fatias, mas teve. Apetite como sempre, forever. Agora tá empatada a partida, porque com 0% o Meta Knight tá em condições iguais com o Snake de 60%. Agora ele tá com 80%, 100%, subindo muito rápido a porcentagem. Mas pode lembrar que tá praticamente, tá igual para igual. Quando o Snake pegar aí uns 180%, aí sim. Lembrando que ninguém tá estourando o balãozinho pra resetar o dano dos moves aí. Balãozinho muito útil nessa fase. Mas o mais agora uma. Mais um golpe, Snake morre. Agora sim, o Rafa conseguiu abrir uma boa vantagem. Vamos ver se o Snake consegue recuperar. Vantagem aí de 2 stocks. Quase quebrou o escudo agora. No Tech Chase. Tá conhecido como Shield. Agora famoso tornado, né? É. Estamos um pouquinho. Tornado. Aproveitando que o Shield tá baixo mesmo. Levou. Nossa, perdeu uma vida quase. Vantagem muito baixa. Pois é, com uma vida quase cheia. E agora o Nego tá com vantagem, sem dúvida nenhuma.
Agora mais do que nunca. Mas o Rafa não é desistir fácil. Lá da pedreira, pô. Balãozinho passou de novo sem que ninguém estourasse. Mano de noob. É o seguinte, a parada é meter o Gimp aí, a única chance do Metanag, porque senão é boom. Tem que aproveitar o jungle aí, manter o Snake no ar, não deixar que ele exploda muita granadinha. Boa tentativa do Nair, F-Tilt, baitou. Muita frame advantage do F-Tilt. Snake tá no ar. Esperou a granadinha. Plataforma. Lá vai o balãozinho de novo. Dessa vez morreu diferente, pelo menos não foi F-Tilt. Uma vitória. 2-0 agora. Match point agora ou não? Match point pro nego. Match point, você nem o que é isso, mas é match point. Rafa vai ter que. Smash V, ele quer provar que vai ser aí mesmo. Pra mostrar que não existe counter pick de fase. Só de personagem. Pra mostrar que os primeiros dois foram só. Acho que ele vem mais afim de jogar agora. Mais fome de jogo. Anda. Sei que não deixa barato não. Tornadinho. Bombinho, Snake toda hora soltando bomba, não dá pra porrada, caralho. Tocando um System of a Down nervoso no jogo. Eu prefiro sinceramente a musiquinha original do cara do Animal Crossing, um cachorrinho bacana. Nossa, bom up-tilt mostrando pro Snake provar do próprio veneno. Up-tilt no pezinho do Snake, agora pegou um down grab. Down throw. Não conseguiu juglear. O Nego tá doidinho pra finalizar com down air. Sapateado de catita. Vamos lá. Vamos ver se o Rafa consegue tirar alguma porcentagem a mais nesse estoque pra abrir vantagem no jogo. Qualquer coisinha é lucro aí, lembrando, hein? Contra o Snake não vale brincar. Ainda mais quando é o Snake. Ou Crazy. Ou Marcelo. Ou Nego. Essas paradas loucas aí. Cara, o Nego de mil e um nomes. Balãozinho passando de novo. Mano, uma jogada inusitada em Nego. Esse ataque. Não é possível uma coisa dessa. Quem é que morre de dash ataque? Na minha época não acontecia isso não. Se eu tiver, as coisas evoluem, Joe. A gente pensa que não evolui, mas evolui. O pessoal tá aparentando aqui um meio nervoso. Bom, dar um tilt aí. Desculpa, dar um smash pra escapar da granada. Tem um cara querendo narrar aqui do meu lado. Eu vou passar o microfone pra ele, tá? Vamos lá. Vai entrar aí o João. Que é o irmão do organizador do evento. Perdeu pra mim no Brawl. Como é que chama essa coisa aqui? PM. Perdeu pra mim no PM, Polícia Militar.
Ele ganhou no Brawl, mas isso não importa. Importa que eu ganhei no Project Melee. E agora o Rafa roubado. Bom, voltou da partida. Parece que o Meta Knight finalmente vai provar que consegue ganhar na Smash Bros. Vamos ver, essa vantagem não tá muito não tem muito lucro ainda pro próximo estoque. Vamos ver se ele consegue abrir mais um pouco. Tornado. Estou sentindo um apetite de Snake aí. Dito e feito, só que não matou. Estou sentindo mais um apetite de Snake. Quase que o shield quebra ali, mas ele rolou o tempo suficiente para ele desviar. Desviou do apetite e aplicou com o seu próprio. Mas agora o Rafa tá com uma boa vantagem. E fechou o game. Uma vitória apertada. Porque com 4%, né? Meta Knight tá. Depois ponto de pra vala já. 4% Meta Knight tá em ponto de pra vala já. Enquanto que o Snake com 180 tá. Tá se aquecendo ainda, como disse o Gustavo. Finalmente uma fase diferente. Counterpick do Nego, vamos ver se funciona. Pra ele fechar match point pro Nego, só lembrando. Nego fazendo o space ali com as granadas e a C4. Um Nair ali, dá um tilt. Nego tá na roubada. Tilt. Não me lembro mais sapateado de Katita. Nome dos golpes. Sapateado de Katita pra finalizar. E agora ele abriu uma vantagem considerável. Vamos ver se o Rafa consegue reverter novamente. O Nick terminou de aquecer. Rolou pra trás, agarrou, esperou o Neutral Charge. Não foi o Neutral Charge, não. Dax. Expande do Ram... Expande Dash Attack, Dax. Up throw não foi suficiente, tomou a granada. De graça. Agora o dano que vier pro Nego tá valendo, é lucro. Finalização agora. Nem vai matar. Mas o Meta Knight tá ainda em muita desvantagem. Tentou dar o APB pra escapar do teu... Ai, mexe. Quase. Resetou ali o APB, conseguiu voltar. A solução aí está no GIMP. Isso aí é garantido. Ai, dei Manaus. Esse Dash Attack depois do Web Release. Já me deram informação de que é garantido. E agora uma vantagem. É garantido. O Nego. Parece que o Nego deixou de ser freguês do Rafa. Depois de 10 anos jogando Smash. O Nego veio pra se vingar hoje. Tem que ser, né? Pelo menos o Rafa conseguiu ganhar na Smash View. Explodiu na própria granada.
caiu no recovery do Nair, o Nilko dá um smash. Ainda há esperança. A shield não foi suficiente pra matar, tornar perigoso. Defendeu o jab, os três hits, puniu com grab. Né, não vai matar. Acho que está na hora de matar. Bom, né, matou. Foi suficiente. Escapou de todas as granadas da C4. Ainda há esperança. A partida está tensa. Nossa. Um apetite mata. Tornado, cuidado, muito cuidado agora. Up throw. Qualquer aproximação pode ser fatal. Nego chamando ele pra perto. Jogando granadinha. Granada, tornado granada, na granada. Morteiro, granada, morteiro. Fazendo zoning ali. Ai, up tilt, agora up ferrou. Tilt. Dash ataque de novo. Fazendo zoneamento aí. Explomou um pouquinho de up tilt, mas. Por que não, né? Golpe é bom pra caralho mesmo. Não explama. Não conseguiu fazer o ataque. Garantido depois do grab release. Nego quer matar com dash attack. Tilt pra vitória do Nego! É o campeão, agora ele vai receber o troféu de lata. De lata folheada a ouro. Agora a gente vai ter uma entrevista com ele aqui. Quero que ele venha aqui pro fone de ouvido pra responder umas perguntas que a gente vai fazer. Nego, vem cá responder a entrevista. Entrevista com o campeão. E aí, Nego, parabéns pela vitória. Você é o novo campeão agora. Hoje você já é campeão há muito tempo aqui nessa galera. Porque já faz muito tempo que eu não venho aqui. Então eu quero saber das novidades. Faz anos que eu não ganho um campeonato. Parabéns então. Congratulações. O que você estava sentindo? Você abriu uma vantagem muito grande logo desde o começo. 2-0. Perdeu o terceiro. Mas conseguiu vencer o quarto. Ah, fiquei tranquilo. Ficou tranquilo. Você joga desesperado. Já joga há muito tempo, né? Todo mundo se conhece, todo mundo em casa. Então. quando foi que você descobriu que o grab release do Snake pode encaixar um dash attack garantido? Que eu não sabia, pelo menos eu não fazia isso quando eu jogava ainda. Já, pô. Ah, é? Beleza, então. Eu que tô desinformado mesmo, 2 anos sem jogar essa porra. Mas tá beleza, então. Parabéns aí, Nego. Bom te ver novamente. Tá. Valeu. E eu vou dar um fora aqui. Valeu, um abraço, valeu, galera. Cara. Galera do stream. Falou, galera. Valeu. Falou, galera. Fui.